só um pouquinho. Hein? Vaqueiro, velho, doido. Ah, pra lá, bicho feio do cão. Aqui, ó. Eita, falsidade do cão, Miriam. Não, feio aqui, eu tô falando pelo louco, pô. Pela cada frente cavalo batizado lá. Cavalo limpinho. Aí você tá no de manga larga. Bota pra dentro, vá. Vá. Pode cuidar pra não cair de novo. Lembra na hora que virou?